aqui, tem que estar ligado nesse caminhão aí. Nosso parceiro, né? Tinha pedido um adesivo de FM, trazer pra ele aqui um bonel. E acabei ganhando um presente. Olha lá no chão. Dizer que ia dar um presente pra patinete. Acabei de ganhar uma lameira igual essa aqui, ó. Hã? Ah. Chama. Como é que balança? E a bundinha, e a bundinha, e a bundinha? Ó. Ah. Tem que andar de snipe. Aí, ó. Meu Jesus, essa aqui tá vendida. Esse cavalinho vai pra venda, ô cabelo? Esse aí vai. Tô terminando a caetinha, dois eixos pra ele agora. Aí, galera, quem gosta de um trenzinho top, olha isso aqui, que diferenciada. Doido com borra. Aí, do trenzão que ele tá fazendo. E bom, que a galera não tem preguiça, eles mesmo garra, pinta as tampas, esse trem, pendo os trampos deles aí. Galera, é pela hora. Vou mostrar pra vocês. Então o cabelo me deu uma badana, galera, de presente pra me colocar na patinete. Agora, ô, oh, badana, agora vai atravessar bonita ou não vai, meu tio? Vai. É? Ó o Thiagão aí, o Thiagão veio de moto. Chama. E aí, Levi? Curti, curtiu o presente? Também, é, ele é nota 10, ia dar e chupa. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Ai. Um bandanão de presente. Aí sim, viu? Esse aqui é o mais top. Do valor. Lavar ele, pintar ele do lado de dentro de preto qual? Brilhante. E pintar do... Ah? Patinete, né, meu velho? Já avisei o local. Não, avisei não. Vê se ela tem o telefone agora, dá uma moralzinha. Vai com a patinete. Isso aí, vai passar lá no local, mandar pintar, galera. Patinete é lá. Aí, ó. Os guri, nós vem de caminhão e as vem de motoca, doido. Já rodou mais de 3 mil km. É, motocona tá sobrevivendo. Aí, os caminhãozão do cabelo lá, galera, ó. Tá falando aqui, tô querendo fazer a patinete, cortar a traseira dela toda aqui, porque isso fica preenchendo demais. E aí acaba diminuindo a traseira do caminhão. Aqui, mais ou menos, na mesma altura da patinete, ó. Ô, Miltinho, patinete é mais ou menos dessa altura, o fundo, no baú. É. Hã? É, eu medi ali. Não, mas o chassi do baú é o do caminhão é diferente, né? Porque aí tem o... Aqui tem o chassi do baú e aqui é o do caminhão, né? Então o chassi, o lameiro é menor, mas eu tô falando na altura aqui, ó. É. A minha vai dar aqui sim, ó, os dois dedinhos a menos. Do baú? É. É alto ou não é? É alto. Por isso que eu sou homem pomba, porque aqui de jeito aqui, por exemplo, vim de frente não vê, né? Não, aqui também não dá. Não vê, só se tiver com a carga foguetinho. Agora, a patinete você vê, o trem vem derrubando, assim. Agora ali botou na nossa moda antiga, hein? Quem roda nas antigas no Sergipe, tá ligado. Eu tô falando. Mas o cara faz o trem perfeccionista aí, pra vocês verem. Isso aqui é das antigas, galera, ó. Lá, a badana escrita só no cantinho. E... É... Os caninhos de rodoar compridão. Tinha gente que colocava mais comprido caindo assim, ó. Acho que talvez não achou. Aqui, já deu emenda, tá vendo? Teve que emendar pra desse tamanho. Os tanquinhos D, colocou lá nosso parceiro, tanques paralelo. Depois eu vou mostrar pra vocês o que que eles fizeram com o caminhão do Gustavo. É, doido aí, tudo à venda. Chama. Hã? Vamos, aí. Rolézinho da maçã? É. Quer dar um rolé na Fordinha? Vamos lá. Vamos. Só fazer a quadra pra não. Bora. Pô, tá falando. A patinete é quase daquela altura ali, o fundo. Porém, a carreta meu chassi é mais alto, né? Eu quero fazer aquele modelo tipo de para-choque ali, ó. É, e cortar no meio ali, fica apresentando mais alto. Porque tanto de chapa que tem igual aqui, ó. Não... Pô, mas se tu quiser fazer um para-choque, eu dobro aqui o para-choque. Quando tu me botar a badana, faz aqui. É. O para-choque do jeito que tu quiser. Aí, ó, aí nós, dobra, nós faz a modernagem? É. Então pronto. Olha aqui, ó, bacão, tudo eu faço aqui, ó. Olha aqui que desse aqui, eu dobro a chapa como quer, entendeu? Olha aqui, ó, bacão, ó. A chapa de baixo, a chapa de... Mas e fixo desse jeito, que se pegar num trem? Não, aqui é fixo, mas dá pra fazer... Ah, igual que lá, né? É? É, que lá, mas eu gosto mais. Entendeu? Que daí dá pra nós fazer como quer, eu tô ligado, quer fazer desde cima, né? É, vou estar falando pro pessoal aqui agora, igual lá tá o bitrem ali, ó. É bom vocês aqui, que vocês mesmos já economizam muita coisa, que vocês pegam e fazem. Vocês não têm preguiça. É, porque que nem, ó, o bacão, uma é assim, ó. Ô, bacão, uma também que daí o cara vai poupando troquinho da gente, né, bacão? Ah. E outra coisa aí a gente faz do nosso jeito também. Isso. Entendeu, bacão? É porque às vezes, muitas das vezes, a pessoa pega preguiça de fazer o trampo que a gente quer
E aí, igual vocês estão com o tempo aqui, vocês estão trabalhando, vendendo e enchendo o tempo e a cabeça e o pau quebra, é isso mesmo. E aí depois bota e bota pra endoidar e roda e faz viagem e vai ali levar a carreta no Santo Expedito e volta e busca um e traz outro. Não ficou ninguém aqui dentro do barro, não? Não, coloca a mão. Aí é pra dar hora, galera. Vai lá então pra dar uma volta. Tá, deixa eu abrir ali. Chama. Só vai dar uma voltinha aí. Bora na fordinha, doidão. Nossa, que trique é a bichinha. Ah, bancar um concho. Nossa, é louco. Só não cabe nada aqui na cabine, né? Mas... Nossa, que legal, né? Nossa, que lindo com os painelzão dela, né, Bucão? Hã? Que lindo com os painelzão dela. Ah, não, ela é novinha, olha a quilometragem pra você ver. Deixa eu pegar só aqui. E o lema é o certo. Frente baixo, fundo alto. Nossa, que caminhãozinho, né, cara? Gostosinha, buzininha. E a buzininha, buzina de cerveja. Tá doido. É, não, eu vi. Você é louco. Nossa, é um sonho, né? Meu Deus. É gostosinha. A gente mexia com os trem lá e parou depois de 11 anos. Agora tem que ver o que eu vou fazer com ela. Se eu vou continuar com ela um tempo, se eu vou colocar uma pranchinha nela. Só sei que ela é um carrinho que nós fora. É. Nem não bate as coisas, não bate nada, né, Gabinho? É muito novinho, né? É, né? É, olha. Ô, Bocão, por que depois tu não faz um... Ó, mais adiante faz uma... Daqui umas duas, três açãozinhas que fazer de caminhão, depois faz ela pra gurizada. Então, foi o que eu pensei também. Porque vai, é o sonho de todo mundo. Vai levar meu amor embora, mas... É, entendeu? Mas é o sonho de todo mundo, vai estar realizando. Não, essa aqui, o pessoal tá vendo que ela tá parada lá. Eles pedem a patinete, né? Mas a patinetinha, por enquanto, não. É. Porque, na verdade, a patinete é um valor muito alto, Bocão. É, além de ser um valor alto, é um valor sentimental também, né? E um valor muito Mas, assim, alto. Se eu fizer esse caminhãozinho aqui, o pessoal vai ver que vai estar levando realmente um prêmio que era da Terra Bocão. É. Você é louco. Linda, bichona. Gostasse? Não, você é louco. Olha aí que trenzinho. Tá louco. E é bom de rodovia, e é mexidinha, né, como sempre, né? Ó, você é louco. Eu tava andando com 3 mil quilos. Isso aí não gasta nada, é uns quilos, né? Ah, ó, eu vim até aqui, ué. É. Aquele dia eu vim na Dodge e não deu. É. O combustível pra chegar. Então, eu vim até aqui, cara, até ali no posto na Bacessa ali, R$300. Então, tá louco. Imagina. Quantos quilômetros dá de Patos aqui? É longe, meu Deus do céu. 500 e pouco? É. Calcula, tá fazendo uns 8 de média. Uai, ela é... Ela é, eu sei que faz. Calcula. Ela é econômica. Eu sei que e faz. E é tomando, viu? É. Quem toma é ela. Isso aí, galera. Vou filmar um pouco o Instagram aqui.